3, 2, 1. E aí, minha gente? E eu tô com hoje esse babadíssimo lançamento da L'Occitane em Brasil, que é o capim-limão e alfazema. E vou trazer um pouquinho das impressões que eu tive dele, para minhas impressões. Eu gastei praticamente meio tubete só para colocar em casa, tá? E na minha mão, praticamente, ele não tem fragrância, não tem nem no próprio site, tá? Em primeira mãozíssima. Então, eu utilizei mais de meio frasco e após, né? Mais ou menos em casa, o restante para dormir, praticamente. Se fosse para sair, eu usaria tranquilamente o frasco todo, porque tem um ml nesse frasco aqui, ó, que é a amostrinha, tá? Então, vamos ver aqui, vamos mostrar o perfume. Eu não gosto muito de falar com a amostra, né? Eu não gosto muito de dar as impressões apenas com a amostra, sem borrifar, com a amostra que não borrifa. Mas vamos lá, a gente só tem isso, vamos com isso mesmo. Vamos falar um pouquinho deles. A entrada dele é bem capim, tá? É bem aquele capim-limão mais forte, tá? É um capim que logo depois você traz aquela lembrança da seiva da alfazema, aquela seiva da alfazema antiga. E depois do dry down, depois da secagem, ele vem aquele aconchego da lavanda, juntamente com o capim-limão, traz aquele conforto, tá? Ele é mais aconchegante, mais confortável, mais leve do que os flankers já existentes da mesma linha capim-limão da L'Occitane. Então, quem vai gostar, quem gosta de lavanda associada ao capim, vai amar essa combinação. Isso aí é certo. E mais ou menos falando do release que eles vêm, né? Que eles trazem. Porque como não tem nada no Fragrantica, não tem nada no site, apenas a gente tem o que tá aqui no release do papelzinho. Então, o que é que a gente diz aqui no release? Capim-limão e alfazema, um sopro de conforto, né? O vento que corre livre pelo Brasil sopra o frescor típico de cada região. Então, viajando de terra em terra, faz a dança a natureza, levando consigo as folhas e sementes, seus sabores e perfumes, suas sensações e especialidades. Então, em suas abundantes folhas, o frescor verdejante do capim-limão se revela, trazendo a sensação revigorante e renovadora. Com a intensidade e beleza da alfazema que transforma por ambiente de conforto e rusticidade. Então, o Oliver Berlin e o Rosenbaum, eles trouxeram isso para, né, para esse perfume. A L'Occitane Brasil dá o equilíbrio e brilho do frescor do capim-limão e a inconfundível e aromática fragrância da alfazema, né, que é antiquíssima. Para criar a fragrância com notas cítricas, que eles não falam exatamente quais são, né? Repleta de nuances e florais aromáticas. Bem, a L'Occitane sempre vem usando matérias-primas da flora brasileira, né? Como, por exemplo, a linha Cumaru, a linha Caju, a Amburana, entre outras, né? Ela sempre representa. Tanto é que ela foi desmembrada, né? Da L'Occitane Provence. E tem uma L'Occitane Brasil só para, né, elas aproveitarem a cultura, né, e toda a riqueza da flora do nosso país. Então, essa amostra foi disponibilizada pela loja do Rio Mar. Quem quiser provar, lá não está provando, mas a gerente lá, a Vanessa, disponibiliza a amostra para poder. E o perfume ainda não está em loja também, nem em site, tá? A gente ainda vai ter o lançamento dele na realidade. É uma nova fragrância que veio realmente para aconchegar esse período da gente de pandemia. A projeção e a fixação, vamos falar um pouco. São leves, né? Assim como o próprio produto, ele propõe isso. Ele propõe aconchego e leveza. Então, a gente não vai esperar mais do que isso do produto, né? E assim que chegar em loja mesmo, né, sem poder provar, vamos dar uma olhadinha, dar uma passadinha aqui, tem amostras para vocês sentirem também. E o preço do site gira em torno de R$ 89 quando tem promoção, a R$ 109
mais ou menos, né? Vamos esperar um pouquinho. E qualquer coisa que for Recifense, loja pro Rio Mar, tá? Para poder vocês sentirem e aproveitar a promoção. Beijos e obrigada a todos.